Bueno. En op een gegeven moment daar boven Kenneth. Kenneth, si. Pabo direche, Mike Panos. Si no nos no por sigi. Oké. Danki. Yama Kenneth, danki. Oké. Nos te bai sigi mesora. Tempo te bai. Nos te bai sigi con parlamentario Pec Pisas. Aha. Señor parlamentario Pec Pisas. Costaba ta hot rondo DJ tambe. Y nos te bai wak kiko ta pasa kune. Senhor Pec Pisas, feliz noite. Bem-vindo ao nosso programa de telenotícia aqui na Planta Nacional e canal para inter família Telecuração. O que você pode contar-nos? Em primeiro lugar, de programa, boa noite. Danke pela oportunidade que você me deu no programa. Senhor Pisas, está acusado, senhor Pisas, de querer cometer golpe de Estado parlamentar. Está verdade? Prometo que não sei me acarar algo. Começar com a minha tava de exterior com minha senhora. Me disse, corta minha vacância. Me disse, corta minha vacância. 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 Passou a minha outra acepta a constante. Passou a minha vacância. A minha outra homem que tá polícia. Polícia assim me romba. Polícia assim me romba. Polícia assim me contrarra. Me decreto com um poema porque é com amigo, com um polícia sempre, mas travel by, me sabe com, me sabe preciso, preciso com leite dry, então um ende porque é com amigo, vai aceitar esse outro de bagabum de rio não é. Me não está aceitar esse bagabum de rio não é. For once and for all, me não está aceitar esse bagabum de rio não é. Não se compreende. Não se acorda a verdade, senhor Pisas, como recherche, promete que o senhor Pisas a direita de correto, correto. Correto. Pero dez minutos, aceita e bagabum de rio não é. Esse está bom, claro? Tanto para o televidente na minha casa. Pero banden é parte que a minha não está acusada, senhor, de atuma sangue sob de soborno para baixar o governo bom. Está verdade? Bom pergunta. Bom pergunta. Mas você pensa, com a maioria, na três ocasiões, tem meu telefone para chamar, me dá mira e número, me dá risa e telefone, um rende da bichame, para me potender. Não está correto, é verdade, senhor? Sim, correto. Ora, como eu disse, digo, me vai ter a minha polícia se me romba. Polícia se me romba. Me diga que a minha vai para ter o pueblo, mas é isso, não se trata de partido que está transparente. Sim, transparente. Não se trata transparente. Mas vai para me pôr observar, porque eu me sabe bom, me está de lei, me está de polícia, me está preciso, preciso, quanto será, me está todo chaco de todo o coisa que apresentar. Ora, me chega, mas mira a placa em seguro. Mira a roupa. Tem sangue com todo o coisa de mão. Esta é sangue de soborno, televidente? Ou não está de soborno, por dentro, imagina. Mas mira a placa, mas mira a montão de placa. Pero que está tendo soborno, reba de? Mira só. Pero, tá quanto placa nós está papel de Jesus? Nós está papel de roupa e papel. Roupa e papel. Mas mira, esse é uma mira acaba com o nome próprio de um mafião. Pero, nós está transparente. Pero, tô... Passou a mim, você pensa que é copiado assim, tá? Então, nós está batendo planos grandes, passou a nossa minibanda de família humilde. Nossa, não de cuna de banda bom não foto. Acorda, televidente. Então me está em rosto com um rende para acusar a quem tem barriga de outro, tem barriga de outro. Mas eu me morri! Me morri com meu partido! Me submetendo para morrer! Se não se trata transparente! Pero, senhor, abine com algo para mostrar. Correto! Mas o nosso plano estava da roupa grande para o problema de banda. Esta plano de partido?
correcto, pero siempre todos partidos en la turbia o en la campaña, entonces mi banda va a haber ganos. No está correcto, inteligente, no está correcto. Nos atrae a hoy, mira que el plan es como te digo, para nos por así, el fel de soto con hierba. Ah, esa aquí está el fel. La que nos la que televide, correcto. Un shot, DJ. Correcto, nos queremos el fel. Sí, correcto, sí. No sé quién es el fel, está bueno. Nos queremos poner hierba. Nos queremos poner hierba. Pero copiando al motorre, me trae con tus cosas tanca. Pero me trae de injusto. Ah, pasó policía de mi hamburg. Entonces no te soporta, pasó mi amigo, me da morir. Pasó así, a work y me trae ese rapport. Me trae ese rapport. Para no poder work, entonces mi visa me trae una semana o dos semanas para un check rapport. Si el rapport no te clama, me da bole, me pasó a mi cita aclara. Pasó un mes y salió un hamburg para ver ese pueblo que está sucediendo. Entonces me dijo, ¡Bon, no se comprende! ¡Mira, morre! ¡Mira, no se aporta! Señor Pizas, danke por la entrevista. Y no se me sigue, que porque señor Pizas su tiempo llega, danke. Y no se lo sigue, es paso, no, señor Pizas lo va a tomar. O pilla seca junto que es televidente. Más danke, pero me dijo, ¡Bon, repetí! ¡Me dijo, morre! Sí. Con mi partido, me da mujer con mi pueblo, me da mujer, pero nada es correrme que dan como humble, como humble. Eso me da mujer. Como es que el señor Pizas va, me quiera donar señor Pizas toda una palabra de quizás encorajamiento. Un cosco amigo señor Pizas tiene en común, nos todos su herta hartstica pega. Danke. Bueno, televidente, en la casa. Ese puesto estaba en disertación del señor Pek Pizas. Ahora va a escuchar la verdad.